Deixa, antes que o livro tá vindo à venda onde? Ah, tá todo lugar, pô. Até no Mercado Livre, como é o nome da porra lá da vagabunda lá, que é amiga de Dilma. Até no Magazine Luiza vende isso, no Extra. É, porra, vendendo. Tem um PDF de graça na internet também. O problema foi esse. A primeira edição, a gente não meteu o PDF grátis na internet, não mangueou. A gente vendeu 8.300 unidades, a gente sabe quantos vendeu. Essa segunda fudeu, porque a gente botou todos os arquivos de graça na internet e aí desmoralizou a porra, né? Mas vamos comprar, porra. Vamos comprar esse livro, porra. A primeira edição, eu posso garantir a você que entre digital e físico, 8.300 e poucas pessoas compraram. Beleza. A segunda edição não tem o controle, porque a gente autorizou uma porrada de gente a imprimir. Começou aquela menina Iana, como é o nome do não sei quem, começou uma porrada de gente vender, começou a ter negócio direto com a impressora, a gente botou arquivo online, tem gente no Mercado Livre que eu nem sei quem é, imprimindo a porra e vendendo, entendeu? A porra mangueou, não é isso? Ah, você tá brincando, não sabia. Não tem problema nenhum, o livro é pra isso, porra. O livro é pra ser vendido. Você bota lá PDF, Red Pill, Bitcoin Red Pill, PDF, Muni, todo tipo de pra você ler num tablet, o caralho, tá tudo na internet aí. Não, beleza. Então, chapéu, eu não tem. Eu não toco em um centavo, o projeto é do Alan, ele teve ideia, teve a porra toda. Esse livro se pagou com os anunciantes, porra, que botaram a Rispar, a galera toda que anunciou no início ali. Porra, escritório de advocacia Bitcoin, né? Escritório de, como é o nome, de contabilidade Bitcoin, né? Porra, os caras deram uma grana, velho, que foi quase 20 mil reais. O cara já deu, cara, o dinheiro que o livro é pra ser divulgado. Porque, inclusive, o cara que na hora que ele pega o PDF, ele vai ver lá quem é que bancou a porra e são pessoas ser respaldadas pela comunidade, né, ou não? Sim, sim. P2P Trading aqui, o Rispar, a galera tem que valorizar essa turma, porra. Né, isso mesmo. All Time Essential, Mundo dos Olhos. Ó, essa galera que fez isso aí, cara, botou na mão de todo mundo um negócio desse, porra, tem que valorizar mesmo, cara. Como é que o cara tá me pagando pra divulgar a porra e eu não vou fazer o esforço máximo? Eu tô violando meu dever fiduciário com o cara, né? Claro, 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 com certeza. Com certeza. Olha aqui, a Larissa tá aqui. É, você tava esperando que tá saindo a segunda edição e a Bíblia, tá aí, ó. É, o Jaraguá tá aí, cara. Já fiz uma live com o Jaraguá sobre análise on-chain, foi do caralho. Tá aqui na lista. Eu acho que quem identificou primeiro. A pessoa que eu vi identificar primeiro as simetrias do comportamento do lado do Ricardo Albuquerque com o Rafael foi o Foy. Esse crédito tem que ser dado a ele, né? Eu participei de uma live no canal do Foy com o Jean. Na realidade, a gente usou o canal do Foy para fazer uma live entre nós. E eu acabei conhecendo ele nesse período. É um cara muito fantástico, cara. Tem que acompanhar ele. É F-O-H-E, não é? Alguma coisa assim. Eu acho que é um negócio assim. Eu acredito, inclusive, que a maior vulnerabilidade hoje ao Bitcoin não são as altcoins e nem os governos. A principal vulnerabilidade ao Bitcoin é a ausência de uma infraestrutura descentralizada de exchanges, de consulta de carteira. Você tem uma carteira grátis, um wallet, ela está colhendo informação sua, do seu IP, toda consulta que você faz, toda operação que você faz, você está associando, isso é vendido. As empresas de analítica hoje identificam o IP, a autoria, eles sabem pelo menos uma parte de 2/3 das transações. As pessoas não têm preocupação de autocustódia, de você ter sua chave, como a Rússia não tinha preocupação de custódia do ouro e dos dólares dela, né? E se lascou. As pessoas têm que passar, ser educadas, porra. A gente tem que passar por... Vai muita gente chorar lágrimas de sangue, vai ter ranger de dentes. É, as pessoas têm que entender que óleo e suor economizam sangue e lágrimas. Se você não se preparar, você vai chorar, você vai sangrar. Você vai, a cruz lá vai ser maior, né? Espere que tá chegando. E assim, tu tá com essa. Tu tá com na tua cabeça, tu acha que o troço vai escalar para um troço nuclear ou não? Tô falando em termos de ameaça. Tô falando de ameaça. Isso vai ser usado como ameaça. Mas tu acha que alguém vai ter coragem de fazer isso? Os débeis mentais aí que ficam dizendo que a Rússia tá uma bosta, a Rússia tá uma bosta. Pegue outro país com uma dimensão parecida com a Ucrânia, com 30, 40 milhões de habitantes, 30 e poucos, 40 milhões, é o Iraque. Os Estados Unidos tinham superioridade numérica e tecnológica 20 vezes maior do que a da Rússia com a Ucrânia, que tem as armas praticamente iguais, não é isso? A Ucrânia é um país miserável, tem metade do PIB per capita do Brasil, mas é um país de 40 milhões de habitantes, a gente pra caralho, é um país de 1.400 por 1.400, é maior do que o Rio e São Paulo juntos, não é isso? Não é um passeio no parque. Quantos dias os Estados Unidos chegou e tomou o Bagdá? Eles fizeram a zona de exclusão aérea, bombardeou, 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 bombardeou meses e levou 20 dias para tomar a capital, não é isso? Sim. Se passar mais de 20 dias eles não tomarem a capital, eu digo beleza. Agora, tem hoje
identificados milhares de mercenários com arma de última geração, míssil a porra toda lá com drone. A Rússia começou a perder avião no sábado. A guerra vai ser uma guerra de atrito. Eu acredito que se a Rússia não ganhar a guerra rapidamente, ela pode se desesperar e ir por tudo ou nada. Se ela meter uma bomba, ele pode meter uma bomba atômica em Kiev, eu não descarto essa possibilidade, não. Uhum. Pois é, aí que tá. Eu acho que eles esperavam uma Blitzkrieg, uma guerra super rápida, e não rolou, pelo menos até então. Os Estados Unidos chegou e falou para esses países da região, todo mundo tem MiG, disse, olha, tem uns 100 e poucos pilotos ainda vivos da Ucrânia, eles só sabem pilotar essa desgraça desse MiG, cada MiG que você der a eles, eu te dou um equivalente americano zero, que vale 5 vezes mais. O que você der a eles de bomba da porra toda, eu te dou 5 vezes mais. Aí a Polônia disse, beleza, eu mando pra sua base na Alemanha e você dá a eles. Disse, não, aqui eu não quero não, porque a Rússia disse que quem desse ele media ele no cava, não é isso? Não, beleza, eu te dou e você dá a ele, não é isso? Eu dou essa porra aqui, eu entrego na Alemanha, sua base na Alemanha e você se resolve. Eu, não, americano, não quero não, assim eu não quero, não é isso? Não, foda. Cara, é uma loucura. Ele, né? Nós estamos vivendo um período bizarríssimo, né, cara? Eu não esperava ver, sinceramente, cara. Eu não estava esperando ver uma escalada de uma invasão de um país agora, assim, em 2022, a gente vê um troço desse, assim, então, não esperava nada próximo disso. Hoje, então, eu não tenho uma opinião formada para saber se isso aqui vai escalar ou não vai escalar. Pode ser combinado. Isso aí pode ser tudo combinado. É possível. Pode. Provável, mas é possível. Inclusive, o Putin foi aluno lá do Klaus Schwab. Esses caras tudo foi aluno do Klaus Schwab, ou esse vagabundo desse Zelensky, inclusive, como é que chama? Tem uma foto dele quase beijando na boca, pegando no pau, porra, com o nome do vagabundo lá do Canadá. Ele é o cara, porra. O cara com a boca, 3 polegadas da boca do outro, um pegando no pau ao mesmo tempo. Você não viu essa cena, não? Porra, os caras. Porra, pelo amor de Deus, porra, o quê? Deixa eu ver. Qual que é a tua resposta disso aqui, Renatão? Por que não repercutiram no preço? Porque a economia da Rússia é irrelevante. A Rússia tem um PIB de bostil. É menos de 2% do PIB mundial, é 2 e pouco% do PIB mundial. A Rússia é estratégica como exportadora, mas de coisas que têm muito valor agregado, que é gás, que é petróleo, que é minério, que é fertilizante. Isso não tem valor. É como o Brasil, pô. Exporta pra caralho. Ferro pra porra, não vale nada, não é isso? Um container de lixo chinês vale 50 containers de ferro, né? Porra, é... Não, eu não esperava ver isso, cara, rolando. O Trudeau aqui, eu tinha esquecido o nome do cara, Trudeau. É isso. Hoje em dia, por que a economia da Venezuela tipo dobrou nos últimos 18 meses? Eu não sei se você está acompanhando. Antigamente, quem era pego com dólar morria. Agora os caras liberaram geral. A economia se dolarizou. A Venezuela dobrou, porra. Quase dobrou a produção da Venezuela em 18 meses de petróleo. A Venezuela renasceu, porra. Uhum. Simplesmente e os caras... Agora ela tem clientes no mundo todo, né, se deixar. Exatamente. A minha opinião sobre o Pump é o mesmo há um ano. O início do FOMO, inclusive, vai começar com queda. Entre 15 e 20 desse mês, o cara prometeu a emissão do BTC Bond. Ele prometeu lá, não sei se vai ser assim, mas o El Salvador, o presidente, o cara das finanças, disse que vai pagar fixo 6,5% ao ano em dólar, em stable na liquid, stable dólar. Uhum. Se o Bitcoin cair, se o Bitcoin subir, ele te paga 50% do Bitcoin. Se o Bitcoin triplicar, você dobrou o dinheiro que você botou no primeiro ano, não é isso? Então, sim. Se eles realmente emitirem esse título governamental, milhares de pessoas que nunca botariam um centavo em Bitcoin vão comprar essa porra. Primeiro que não tem muita gente que tem esse retorno líquido de 6,5% ao ano em dólar. E tem muitas pessoas que gostariam de se expor ao Bitcoin sem ter a responsabilidade da custódia, que vai estar em um custodiante intermediário respaldado por governo. Então, eu acho que no início da oferta o Bitcoin vai cair, porque vai ter bitcoinheiros vendendo Bitcoin para comprar esse título, para pegar o visto de residência lá, de 100 mil dólares, e depois vai começar um monte de tio no Coiner a comprar isso para ter o vídeo em dólar. Esse título aí, inclusive, na hora que subumbar, arrecadar bilhões, outros, no segundo país que adotar isso, começa o FOMO. Aí vários países pequenos que estiverem desesperados para arrecadar dinheiro vão fazer Bitcoin Bonds. E esses Bitcoin Bonds vão... O Bitcoin Bond faz o que eu falei aqui, que é comprar a qualquer preço, só vender se subir, se cair, não vender. Porque metade do dinheiro vai para comprar Bitcoin e no ano que o Bitcoin sobe, o cara vende o percentual de lucro. Então, se o Bitcoin cair, ele não vende. Ele acaba sendo uma boca de lobo de Bitcoin. Sim, acaba juntando tudo lá. E agora tem a cidade na Suíça também, né? Lugano tá fazendo. É uma cidade só e tudo bem. Mas isso é muito pouco relevante. Cidades fazer isso é pouco relevante. Título soberano fazendo isso. Títulos de países fazer isso é relevante. É. El Salvador pode ter uma economia inferior à de Lugano, mas ele é um país soberano. Uhum.
Não, eu entendo. Salvador, se El Salvador fizer essa missão com sucesso, eu acredito que El Salvador vai ser a Singapura das Américas. Vai crescer 10, 20% anos seguidos. Quando eu nasci, Singapura tinha lá palafita. Quando meu pai nasceu, Hong Kong era mais pobre que Salvador. Salvador é a capital mais pobre do Brasil. Tem palafita de Salvador, tem favela, a merda. 89% da população não paga IPTU aqui. Hoje, Singapura e Hong Kong são mais ricos do que os Estados Unidos e a Suíça, pô. É mais rica a Suíça por cabeça. É pau a pau com Luxemburgo, porra. Como é que conseguiu isso? Liberdade econômica. Democracia, minha pica. Não tem democracia, nunca teve, nem Hong Kong, nem Singapura. Tem lei, legalidade. Isso é que leva à concentração de riqueza, né?